Porra, o nome do cara, Solo. Porra. Ah, deixa eu ver se dá pra cancelar. Ah, eu apertei pra cancelar. Aperta pra cancelar. Sai, sai, Sonic. Sai, Sonic. Vê se consegue sair. Porra, fecha o jogo então, não dá não? Certeza? Eu fiquei no lobby. Puta merda. Tu falou dá, quando tu falou dá, eu apertei pra sair com o grupo. Aí agora deu tela de sair com o grupo. Tu tá aqui comigo. Então nem usa as paradas. Vai direto pra extração e volta pra poder. Eu falei que o Betinho ia entrar na hora que a gente estivesse entrando no show. Ai, cara. Puta merda. O Betinho vai entrar quando estiver descendo do helicóptero, que eu falei. Vou pegar minha comida aqui. Vou esperar tu sair aí e voltar. Dá joinha em mim aí, ô Betinho. Uma voz de sono do Já saiu? Já saiu, Sonic? Aí. Vê se dá pra tu te aperta, Sonic. Vou mandar pra tu e pro Bet. Vai querer ir lá? Não. Perfeito, acho que não. Tem que trocar as armas então. Hã? Qual o melhor fuzil de assalto mesmo? STG?
Deixa eu ver. Tá. Deixa eu ver. Kit de conversão. Tá. Bota, né? Balote 40 mm, granada adesiva e bomba anti-bunker. A primeira, né? Beleza, botei. Submetralhadora? Hã? Tô botando RGL. E bota um AML. Qual AML? Qual AML que é melhorzinho? Esse tipo de. Então, mas qual é dela? Pau coroa? Porra, essa é boa, hein? Qualidade dourada. Só tem o circo, tambor. Deixa eu ver. Só tem selo. Selo triângulo, aquele selo triângulo. Chegou a passar, a chegar na bruxa, né? Então, quando a gente chegou na missão, tinha uns negócios em cima da mesa. Esses negócios que ele tá falando, Betinho, eu acho. Aquele negócio que você pegou. Não, quem bota na mesa não é a gente, é o bot lá. É o bot que bota na missão. Não é isso, Betinho? Não, nós pegamos o negócio. Nós pegamos. O Betinho pegou as paradas que era pra pegar. Aí ela foi e botou em cima da mesa lá a câmera. O negócio lá que eu vi. Thank you.
já tô pronto, tá? Toma calmante, Bessie. Calma. Dá pra se levar carne. Dá pra chamar cachorro lá numa fase lá. Aparece. Escutou? Vamos levar carne do chão? Eu tô almoçando. Levar carne do chão? Não foi, Betinho? Pegamos o canil lá? O Betinho saiu, né? Não. Não. Só tem as latas. Algumas latas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uhum. Seis latas que eu tenho. Tem que comprar as outras. De qualquer jeito a gente vai ter que entrar fazendo missão, fazendo dinheiro. Tá caindo, tá parecendo que tá desconectado toda hora. Vou tentar entrar novamente lá no grupo. Betinho também tá. Deixa eu ver. É, mas tu tá no. Alô? Alô? Já tô aqui no grupo, caralho.